O senhor Afonso Segreto, há 7 meses que fora buscar o aparelho fotográfico para preparo de vistas destinadas ao cinematógrafo. E agora volta habilitado a montar aqui uma verdadeira novidade, que é a exibição de vistas movimentadas do Brasil. Já ao entrar a barra, fotografou ele as fortalezas e navios de guerra. Teremos para dentro em pouco verdadeiras surpresas. Rio de Janeiro, 20 de junho de 1898. Gazeta de Notícias. A nova diversão toma conta da cidade. As fitas são exibidas no cinematógrafo, no café-concerto, no passeio público. Nilo Peçanha assumindo a presidência. Farei um governo de paz e amor. É o bastante para que se filme em seguida Paz e Amor, sátira política e recorde de bilheteria das primeiras décadas do século. Outro grande sucesso, Os Estranguladores, baseado em crime célebre. Produzido e fotografado pelo sócio do cinema parisiense, Antônio Leal. Suas imagens ganharam fama por nitidez e espírito jornalístico. Convidada por Leal, em 1916, para fazer Lucila, Amélia Cocanianu, bailarina romena, adota o nome artístico de Aurora Fúlgida. Ele era muito garoto quando Lucila foi exibido. Não havia proibição nem para menores ou para maiores. Eu cheguei a uma fila enorme, muito público, muita curiosidade para ver o filme. Acontece que lá no meio do filme, toda a plateia feminina saiu. A Aurora Fúlgida, que fazia uma cocote, ela estrebava numa mesa e imitava os quadros da Silvia do Torçá. Ela ficava nua, como hoje as artistas fazem. Aos 17 anos, segue uma companhia de bailarinos que excursionava pela Europa. Não se conforma em ser uma simples figurante e foge. À noite, em Milão, dança para garantir o sustento e as aulas de balé. Poderia contar-lhes os sucessos que alcancei e as lutas que tive para não fracassar. Eu, somente eu, uma mulher a enfrentar o preamar da sorte. Seria contar-lhes um romance cheio de risos e lágrimas, como todos os romances, onde a cada triunfo artístico vinham juntar-se propostas menos lícitas, imposições a que não me poderia sujeitar. Porque naquele tempo só trabalhava em cinema, ou era um cocote, ou artista de teatro, mas famosa, conhecida do público, porque a família não entrava em cinema. A revista Cinearte, em busca de intérpretes dramáticos sensíveis à nova linguagem, chama atenção sobre uma jovem egípcia. Eva Neal, figurinha nívea e pálida de camafeu. Um pouquinho do céu, bibelô de Sèvres. Suavidade, modéstia, beleza e arte de mãos dadas. Fusão de Gaynor, Philbin e Guiche. Ingenuidade que se vestiu de mulher.
princesinha encantada das lendas infantis. Eva, um desses anjos etéreos e diáfanos da pintura de Botticelli. Seu pai, Pedro Comello, possuía ateliê fotográfico em Cataguases. Na primavera da vida, fruto da amizade entre Comello e o jovem Mauro, introduz Evanil. Desentendimentos provocam o fim da sociedade. Evanil não aceita novo convite de Humberto Mauro para filmar. Funda com o pai sua própria companhia. Produz Os Mistérios de São Mateus, inacabado. E Senhorita Agora Mesmo, onde tem o papel de uma fazendeira decidida e corajosa. Exibido em Cataguases, o filme não chega ao Rio de Janeiro. Os cinemas, controlados por um monopólio desde 1912, resistem à produção nacional. Magoada com o insucesso, Evanil faz ainda Barro Humano, mas não cede aos insistentes pedidos de Ademar Gonzaga para continuar. Cataguases, 20 de novembro de 1929. Senhor Pedro Lima, o que você pensa ser desânimo de minha parte não passa de minha completa desistência em trabalhar para o cinema nacional atual. Você diz ser ele de fato, mas você bem sabe que não é. O cinema nacional, depois de um verdadeiro fracasso de alguns anos atrás, começa a querer se impor como realmente devia ser, mas não passou de querer. Retirando-me do cinema nacional, peço-lhe para não publicar mais nada a meu respeito e ficaria muito grata se devolvesse as minhas fotografias que se encontram em seu poder. E para tudo que me for possível, desde que não se relacione ao cinema, disponha. Eva Comello. Foto Atlas, Cataguases, Minas. O eclipse de Evanil será sucedido pelo encontro de Carmen Santos com Humberto Mauro. É a minha afinidade, por bem dizer, com a dona Carmen, parte desde 1925. Foi quando nós começamos a fazer cinema em Cataguases. E ela, nesse ano, estava firmando a Mademoiselle e cinema. Ela veja os senhores. Sem que nós soubéssemos nada, porque nós em Cataguases ignorávamos por completo as atividades do cinema brasileiro nessa época. A dona Carmen acabou construindo um estúdio, verdadeiramente um estúdio modelo. Era o melhor estúdio que existia no Rio de Janeiro. Palco enorme, laboratório, fileira de camarim muito bonita, força muito grande, de uma dependência para transformadores e força para iluminação, quantidade de refletores excelentes e muito grande. Enfim, uma coisa muito perfeitíssima. Quero fazer um filme também. Um filme ao meu jeito. Não quero com isso dizer que sei o que os outros não compreendem. Cada um de nós vê a vida a seu modo. Quero fazer um filme da vida como eu a sinto. Uma tentativa. Preciso do seu auxílio. Promete ajudar-me? 19 de junho de 1929. 12 anos depois, realiza este desejo. Dirige Inconfidência Mineira. Pelas obsessões de Carmen como diretora, o filme iniciado em 1941 será concluído 7 anos depois. É que desde essa época, talvez muito antes, a dona Carmen
integrou-se de tal maneira no cinema, digamos, cinema brasileiro, que veio a ser um dos elementos mais importantes da história do nosso cinema. Nos anos 30, Carmen Santos participa como atriz em Limite, de Mário Peixoto, além de produzir e atuar em filmes como Lábios Sem Beijos, Favela dos Meus Amores, Cidade Mulher e Argila, todos de Humberto Mauro. Perfeito. Um favorito vivo e ousado. Merece um beijo. Quadro. Com você? Você não teria coragem. E eu? Mas olha que as salamandras não passam de uma ficção literária. Mas um dia acabam mesmo se queimando. Mas só vim ter ligações com a dona Carmen esse 1929. Foi quando fizemos em Cataguases o Sangue Mineiro, no qual, produção na qual ela foi coprodutora. Eu não quero ficar parada. Se o senhor não trabalha, trabalho eu. Mas de todo o coração, eu preferia trabalhar consigo hoje que tenho plena confiança em seu trabalho. Confesso que fui injusta. Não esperava nada de si, nem a terça parte do que o senhor revelou. Sangue Mineiro vai criar nome para a indústria nacional. Carmen Santos, estovamento, nonchalance, boca em coração e os cabelos revoltos ao sabor da brisa. Boneca tirada aos caprichos do destino. Beleza suave como seu olhar moreno. Versos populares. A mulher que a gente amou. Paixão triste e doce. A borboleta azul. Sonhos, ilusões, quimeras. A vida. Aos 21 anos, Carmen Santos tinha feito 3 filmes. Mademoiselle Cinema, A Carne e Urutau. Balconista no Magasin au Parc Royal, foi descoberta em 1919. Tinha 14 anos e já trabalhava desde os 9. A agulha na mão, a maior tristeza na alma, olhando para o futuro cheio de trevas, de sobressaltos e interrogações. Da vida tinha uma noção muito vaga e imprecisa. E quase que só sabia que a gente vive para trabalhar e sofrer. Declararia mais tarde ter aprendido com o cinema ser a vida não apenas trabalho e sofrimento, mas também amor. Gilda de Abreu, outra grande presença feminina do cinema brasileiro, inicia a carreira artística como cantora lírica e atriz de operetas. Gilda, de todas as atividades que você exerceu em cinema, qual aquela que lhe agradou mais? Ah, não, eu acho que todas elas me agradaram, porque eu gostava daquilo. Meu sonho sempre foi fazer cinema, mesmo muito pequena. No cinema, estreia em Bonequinha de Seda, até hoje um de nossos maiores sucessos. Direção de Oduvaldo Viana. Eu namorava praticamente a direção do Oduvaldo Viana, porque eu achava que ele era um homem extraordinário, de uma grande sensibilidade, que transmitia e arrancava das pessoas a sensibilidade necessária. Dinâmico ao máximo, exigente, como toda pessoa deve ser exigente quando quer alguma coisa bem feita, apesar de dizerem que a gente é antipática. A Cinédia lança Gilda como diretora em O Ébrio, baseado na canção de Vicente Celestino, seu marido. Estava bem metida dentro desse negócio de cinema, então o Bernal Gonzaga me disse, hoje você não acha melhor, em vez de fazer essa fita aqui, vai ser preciso muito dinheiro, vai gastar muito, que é fita de época. Não seria melhor fazer do Ébrio, da canção do Vicente, uma fita? Todo artista é meio audacioso. Eu resolvi, então, tentar. Porque não entendo nada, até hoje eu não entendo nada de cinema. Nada de técnica de cinema. Nada. Simplesmente intuição. Ah!
dia, reverendo. Você sabia que lançaram o ébrio e uma fita americana chamada Sarrapo Humano foi lançada em cima para derrubar o ébrio? E o engraçado é esse, é que o povo parece que percebeu isso. O Sarrapo Humano fez a sua carreira naturalmente gloriosa, mas o ébrio caiu no goto do público, porque tinha um nome que ninguém acreditava nele, chamado Vicente Celestino, que tinha uma grande comunicação. Então foi bem, ganharam muito dinheiro, nota bem, ganharam muito dinheiro à custa do ébrio. O êxito de O Ébrio não se repetirá em Pinguinho de Gente e Coração Materno. Sua realização, porém, elimina o caráter excepcional da presença feminina na criação cinematográfica. A tua voz estou ouvindo, no entanto eu queria pra te sentir. És tão cruel, é mal perdido. A transformação de atrizes como Carmen Santos e Gilda de Abreu em diretoras está ligada às mudanças introduzidas durante o tempo em que Getúlio Vargas conduziu o país. O esforço de industrialização que culmina na usina siderúrgica de Volta Redonda é anunciado pela fundação, em 1933, do estúdio da Cinédia. O cinema brasileiro inaugura sua fase sonora. No rádio, pelo disco, os sucessos da época de ouro da música brasileira atravessam o país. A imagem de seus ídolos será revelada ao público nos primeiros filmes musicais inspirados no teatro de revista. Em A Voz do Carnaval, Alô Alô Brasil, Estudantes, Banana da Terra, Alô Alô Carnaval, podia-se contemplar aquela que seria o maior mito feminino brasileiro, a pequena notável. Só vai no bonfim quem quer. Rosário de ouro, uma bola assim, o que não tem balangandão que não vai no bom fim. Oi, que não tem balangandão que não vai no bom fim. Oi, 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 não vai no bom fim. Durante o Estado Novo, o nacionalismo gerado pela descoberta do país por si mesmo se manifesta em todas as expressões culturais. À margem de um mundo em guerra, impossibilitado de importar, o Brasil conhece um tempo de prosperidade. No cassino da Urca, atrações nacionais e internacionais são oferecidas aos ricos exilados, oficiais americanos, jogadores profissionais, artistas, espiões, dançarinos, políticos, negociantes, a alta sociedade, o homem comum. Carmen Miranda eletrizava. Um agente americano promete levar sua baiana para os Estados Unidos. Do Brasil para o mundo, cheia de ânimo, Carmen vai viver sua aventura. Depois de uma fase de neutralidade, reflexo de discreta simpatia pelos países do eixo, o Brasil entra na guerra ao lado das democracias. Na Itália, com as tropas aliadas, a Força Expedicionária Brasileira combate o nazismo. Cantando em inglês, na Broadway ou em Hollywood, sofistica-se a baiana. Sua fama corre mundo. Seu temperamento a transforma na bomba brasileira, ou no original, The Brazilian Bombshell. O fim da guerra encontra o Brasil do lado vitorioso. O triunfo dos ideais democráticos prenuncia a queda da ditadura Vargas e consolida o ingresso do país na área de influência americana. Do boogie-woogie ao chiclete, do arranha-céu à televisão, a sociedade brasileira substitui seus modelos. Corrente de
ouro tem, tem vaca arrendada tem, tem saia engomada tem, sandália enfeitada tem, e tem graça como ninguém, como ela requebra. No início dos anos 50, Carmen Miranda volta ao Brasil pela última vez. O segredo do sucesso seria pago com um dom mais caro, a generosa vitalidade. Nos seus últimos momentos, Carmen é o fantasma de um mito. Com o ingresso do exibidor Luiz Severiano Ribeiro Júnior na Atlântida Cinematográfica em 1947, tem início o ciclo das chanchadas. Aproveitando a comicidade da dupla Oscarito e Grande Otelo, utilizando o sucesso dos programas radiofônicos, as chanchadas eram mal vistas pelas elites, mas adoradas pelo público que lotava os cinemas. Watson Macedo, autor dos melhores exemplos do gênero, é responsável pela descoberta da estrela da companhia, sua sobrinha, Eliana. Em dupla com Anselmo Duarte, depois com Silfarne, perseguida por José Lugó e o Renato Rechier, envolvida nas peripécias de Oscarito e Grande Otelo, cantando com Adelaide Chioso, corajosa, romântica, maliciosa, ingênua, Eliana corresponde à visão de época da mocinha brasileira. O crescimento da televisão, o surto industrial desenvolvimentista, terminam por afastar o público desta visão de mulher e deste cinema. Amor, meu amor, voltarei. Atraído pela sociedade de consumo, o país se abre a novas influências estrangeiras. A mulher se liberta economicamente. Evoluem os costumes. Poderia dizer assim, não, quando eu era menina eu pensava em ser atriz. De fato, eu acho que quase toda menina que vê muito cinema, principalmente eu, que via muito filme da Metro, eu chegava em casa e imitava os atores, essa coisa toda, mas eu comecei a trabalhar por problemas econômicos. Então eu fui trabalhar com um manequim, de manequim eu passei para o Carlos Machado, que eu era uma mulher bonita, corpo bonito, e lá cantava, mostrava o corpo e cantava numa horta. Norma Bengel era vedete famosa, quando em 1959 estreia no cinema em Um Homem do Sputnik, de Carlos Manga. Faz uma imitação de Brigitte Bardot, antológica e reveladora de suas possibilidades como atriz. Acontece que depois do Machado eu tive a primeira proposta de trabalhar em teatro. Do teatro veio a proposta de fazer o Pagador de Promessas, substituindo uma atriz que não pôde fazer, que era Odete Lara. E do Pagador de Promessas eu vi que eu poderia continuar trabalhando, mas eu achei que é pra frente que atrás vem gente. Então eu fiz os filmes da Atlântida, fiz o filme do Rui Guerra, Os Cafajestes. Os Cafajestes, de Rui Guerra, transforma Norma Bengel em atriz dramática. 4 minutos de nudez absoluta fazem do filme um escândalo. Retirado de cartaz, é finalmente liberado. Representa o Brasil no Festival de Cinema de Berlim, enquanto O Pagador de Promessas é enviado a Cannes. O filme de Anselmo Duarte ganha a Palma de Ouro. Norma começa a trabalhar na Europa. Sapore di sale, sapore di mare, un gusto un po' amaro di cose perdute. Na Itália eu trabalhei de latuada a diretores marginalizados, filmes que nós fizemos que nem passaram, foram proibidos pela censura. Fiz o Western, trabalhei com o José Scott, que eu achava o maior barato. Depois Saudades do Brasil, aí volta para o Brasil, fiz filmes com Fernando de Barros, com Walter Cury, com Rui Guerra e com quem me oferecer filmes que eu goste. Em 1971, Norma volta à Europa. Bom, quando eu estava na França, pensando em voltar para o Brasil, eu tinha essa ideia, o que eu poderia fazer no cinema que fosse novo, pelo menos para mim.
Então eu pensei em fazer Vida de Mulheres. A primeira mulher que eu pensei foi Maria Bonita. Primeiro porque eu acho que foi uma revolucionária brasileira. Uma mulher que saiu, abandonou a família e foi pro cangaço. E depois que eu me projetava um pouco nela. Porque eu acho que não mudou nada. Eu, mulher, Norma, que trabalhei esse tempo todo, eu não diferencio o cangaço lá no Nordeste, no Sertão, desse cangaço aí de cimento armado que está em volta. A liberdade que domina o país no governo Kubitschek fertiliza a cultura brasileira e o cinema conhece nos anos 60 um movimento de renovação. Surge o cinema baiano, renova-se a proposta industrial e rompe o cinema novo, mais tarde contestado pelo underground tropical. Uma inquieta presença feminina é constante nessa trajetória. Helena Inês. Bahia, 1961. A Grande Feira, de Roberto Pires. Uma mulher de sociedade, culta e entediada, é seu primeiro personagem no cinema. Rio, 1962. Helena Inês sai da Bahia para o sucesso de Assalto ao Trem Pagador, de Roberto Farias. Mais uma vez é a Granfina traída pela marginalidade. Minas, 1964. O Padre e a Moça, de Joaquim Pedro de Andrade. O cinema novo renova a linguagem. O ator é consciente do seu papel. O personagem não será representado, mas vivido. Helena encarna esta proposta. Rio, 1968. Cara a Cara, de Júlio Bressani. Em sua segunda geração, o cinema novo dilui seu projeto. Surge a contracultura. São Paulo, 1968. O Bandido da Luz Vermelha, de Rogério de Ganzerla. Uma estética da vulgaridade encontra em Helena Inês sua intérprete ideal. Sexy, irreverente, agressiva. A prostituta da boca do lixo cristaliza o personagem que Helena intuía em um assalto ao trem pagador. Nos anos 70, Helena viaja e prossegue sua intensa aventura. Voltará ao Brasil, não ao cinema. Puxa, nós pensamos que ator tinha uma vida mole, né? Que acordava, que trabalhava, que ficava lindo, maravilhoso, que ia à festa. E eles ficavam surpresos de ver o sacrifício da gente. Quer dizer, a imagem que nós temos é que nós somos uns grandes folgados. E não somos, não. Nós somos uns grandes batalhadores. Leila Diniz cria uma forma autóctone de representar a mulher brasileira. Qualquer visão culturalizada será superada pelo prazer lúdico da interpretação. Sua imagem é associada à alegria, à independência de ser, à ternura. O primeiro passo deste sucesso é Todas as Mulheres do Mundo, de Domingos de Oliveira. A repercussão de Todas as Mulheres do Mundo provoca uma rápida carreira no cinema. O Homem Nu, Edu Coração de Ouro, Mineirinho Vivo ou Morto, Os Paqueras, Corisco, O Diabo Louro, A Madonna de Cedro. Em 1968, faz Fome de Amor e o encontro com Nelson Pereira dos Santos a consagra como atriz. Ela vem frente da esmola. Ela vem frente da esmola para
Leila se afasta do cinema industrial. Perdulado. Que acreditam que as forças vitais são inesgotáveis. A minha saúde mental é perfeita. Evolui para o teatro de revista e monta Tem Banana na Banda, reunião de quadros do Café Concerto e jovens autores de vanguarda. Leila está no auge, é uma super estrela. Uma entrevista ao Pasquim, com detalhes de sua vida amorosa, causa escândalo, motiva represálias. A professora primária Leila Diniz se transformara num mito. Desprezando convenções, rompe com a moral vigente e influi nos costumes de sua geração. Superando um tabu, desnuda publicamente o ventre gestante. Pelas praias cariocas, verá multiplicada sua liberdade. Não sei se foi loucura ou coragem minha, mas sempre me expus muito. De certa forma, acho que isso é que ainda sustenta essa coisa engraçada chamada mito. As flores do jardim. Viajando para a Austrália, faz escala no Tahiti e escreve. O mais legal da vida é essa de amor, afeto, carinho. Podes crer. Tem que estar aberto demais que pinta isso tudo de uma maneira linda. Sempre nova e com maior encanto. Perderam a vontade. Na volta, o avião que a conduz explode nos céus da Índia. Seu corpo é projetado no vazio. 14 de junho de 1972. Entre as vítimas, o rádio anuncia uma brasileira. Leila Roque Diniz. Diga que você está esperando um sinal do céu, um fé, com muita fé. Está esperando é que ele volte, isso sim. Conjuro, Gertrude, Deus me livre. Conheço, comadre. É muito dia lado a lado pensando numa coisa só. Tua fé que ele volte e te leve daqui. Que Deus me proteja. É, mas volta não, viu, Rosa? Volta não. Fez um estrago e se afundou nas profundezas. Ai... Eu não aguento mais. Pode cortar. Oh, mas demorou, hein? No cinema brasileiro atual, as atrizes continuam a desvendar para o público a condição feminina. Mas agora a mulher circula livremente pela estrutura do filme. Participa em todas as etapas, do roteiro à montagem, da fotografia à direção de produção. Contemplando-se até hoje no quadro de um cinema eminentemente masculino, ela começa a revelar sua face oculta. Curiosa de ver o mundo à sua maneira, descobre no cinema a capacidade de refletir-se. Nas imagens nascidas de sua visão interior, a mulher se adivinha, se discute, se libera. E mais uma vez, recomeça. É uma cobra, é um pau. É José, é um espinho, na mão, é um corte, no pé, são as águas de março, fechando o verão, é a promessa de vida no teu coração, é pau, é pedra, é o fim do caminho, é um resto, de topo, é um pouco, sozinho, é um fato, é uma parte, é um chato, é uma rã.
no teu coração. Pau. Pedra. Vinho. Peixe. Ovo. Ovo. Vinho. Água. Hidro. Vida. Ol. Hoje. Morte. Ato. Sol. São as águas de março fechando o verão. É a promessa de vida no teu coração. Badaba. Badabadita. É pau, é pedra, é o fim do caminho, é o resto de topo, é um pouco sozinho, é um caco de vidro, é a vida, é o sol. É a noite, é a morte, é o laço do andó. É peraba do carro, é o nó da madeira. Canga, é uma tita pereira.